Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui, ó, iniciando o dia no Primal Fear. E hoje, gente, é um vídeo muito especial porque finalmente a gente vai fazer aquela comparação, né, entre as classes Demonic, Chaos e Spirit. Spirit que é essa daqui, né? Enfim, galera, no vídeo passado eu domei duas criaturas praticamente iguais, tá? Que eu até vou colocar aqui pra vocês verem. E, cara, hoje a gente vai ver detalhe por detalhe de cada uma, ver o que que acontece, o que que é melhor, o que que não é. E eu digo mais, gente, tem uma pequena diferença entre as duas, tá? Mas é uma diferença mínima. E, inclusive, a gente vai começar esse vídeo vendo o que é a diferença de tamanho, tá? Cadê? Spirit Griffin. Vamos ver se eles são do mesmo tamanho? Eita, parece que o Spirit é maior. Na verdade, gente, ó, vamos analisar bem, ó. Eu acho que são do mesmo tamanho, né? Lado a lado, as asas ali, ó, tão vendo, ó? Parece que até o Chaos é um pouquinho maior, mas eu acho que é só impressão, gente, ó. Ele é mais peludinho, né? É, são exatamente iguais, tá? Beleza. Outra comparação básica aqui que eu quero fazer, gente, é nível, tá? Esse daqui tá 899 e esse daqui tá 893. Porém, apesar disso, esse que é o nível mais alto, olha ali, ó. Ele tem menos dano, gente. Ele tem 117 pontos, enquanto esse tem 139. Cara, esse Spirit Griffin veio com muito dano, gente. Muito, muito, muito mesmo, tá? Então, o que que a gente vai fazer? Vamos levar em consideração que uma pequena mudança não vai definir o resultado, né, gente? Por exemplo, se um der 1 milhão e o outro der 950 mil, pra mim é igual. Beleza? Então, beleza, gente. Vamos lá. Eu vou começar com o Chaos, galera. Por quê? Sei lá por quê, velho. Vamos começar com o Chaos e... vamos lá. Eu tô curioso pra ver ele. E é claro, gente, eu vou upar os dois ao máximo. Eu vou usar a Max Potion, deixa eu até ver se eu tenho aqui nos dois, tá? E eu vou upar a mesma quantidade de pontos igualmente nos dois, beleza? Então vamos lá. Por isso que eu tenho até que tomar um certo cuidado com o que eu vou upando aqui. No vídeo passado a gente viu aqui então, ó, que uma mordida do outro Griffin, galera, tava dando cerca de 3 milhões, vamos ver? 2 milhões e 600. Vamos considerar que é igual, tá? Beleza, 2 milhões e 600. Não é nada espetacular, mas ok. Deixa eu ver aqui, ó, contra... Eu acho que eu vou fazer essa comparação diferente, pessoal. Ó, 3 milhões e 700. Contra um Stego, gente, que tem redução de dano e tudo aquilo que a gente já sabe. Ih, rapaz. Na verdade, depende da criatura, né? Que loucura é essa? Stegão 1 milhão e 300, tá? Aqui, ó, vamos ver contra esse camelo aqui, galera, que é o nosso grande querido Morella Topo. Deixa eu só matar o Raptor aqui antes, que ele vai incomodar, né? Raptor é feito pra incomodar só. E muito bem, 2 milhões e 600, é isso? É isso, ó. Beleza. Oi, Griffin, calma aí, calma aí, Griffin. Para. Olha lá, ó. Ê, Griffin maluco, velho. Ele jogou uma bomba ali. Calma. 2 milhões e 600, muito bem. E agora eu vou pegar e vou colocar o outro Griffin aqui, ó. Que é o Griffin Spirit. Lado a lado, gente. É isso, tá? 2 e 600. Lembrando que esse aqui tem mais dano, né? 3 e 100. É uma diferença pequena, tá? Tá, mas pra gente não ficar toda hora, galera, ter que ficar desmontando e montando, vamos farmar geral com esses aqui, depois a gente farma geral com outro e a gente vê... Faz a comparação quando os dois estiverem full upados, tá? E essa comparação, gente, vai ser talvez um pouco simples, tá? Ó, por quê? Porque eu vou testar basicamente o dano final. Então vamos lá, vamos ver o que ele tem de ataque, galera. Lembrando, ele é um Chaos, né? Então ele tem esse ataque que é o mais legal, na minha opinião, de todos, tá? Que ele joga um monte de bolas. E daqui a pouco eu vou tentar contar quantas bolas que a gente tem aqui. Ele tem uma baforada simples. E é só, galera. Eu acho que não tem mais nada, tá? E ele tem, é claro, o rasante, pessoal. Que eu acho que não é tão poderoso assim esse rasante. Mas é claro, a gente pode testar sem problema nenhum. Vou testar no Stego, gente, que tem redução de dano. Mas a gente já sabe que ele tem essa redução, então... No problem, tá? Ó. É, aumentou 200 mil, então nem vou considerar esse ataque. Baforada, gente. Cara, 208, 218 mil por hit.
É um valor ok, né? Não é muito, né? É aquelas coisas e tudo mais. E beleza. Bom, pra ser justo, gente, eu vou upar nos dois 10 pontos de velocidade. Então vamos ficar aqui, ó, com 26. E mais 20 pontos de vida, que eu vou agora ficar com 6. Ou seja, 30, né? Tá. Daí eu continuo upando daqui a pouco. Então 10 e 20. Eu tô fazendo uns cálculos mentais aqui, galera, que é pra gente não se perder. Eu já vou usar isso aqui pra gente upar certinho, né? E vamos lá, eu gastei 30 pontos. Vamos ver quanto que ele vai upar a mais agora. E aí, cara, beleza. Ok. E eu vou querer upar 250 pontos em dano, gente. Ok. Então eu vou colocar 27 pontos em vida. Pra deixar livre 250 pontos pra gente colocar tudo em dano, galera. Muito bom, né? Ele vai ficar com uma vida meio baixa? Vai. Mas não tem problema, velho. É isso aí. Só aceita, né, parceiro? Ok. A gente vai upando aos poucos aí, velho. Senão a gente vai demorar demais, tá? Baforada, galera. Tô botando mó pilha nessa baforada aqui. Acho que vai dar boa. Já subiu pra 600 mil de dano. Mesmo assim, não é um valor surpreendente, né? Ó, essa criatura aqui que tá voando, gente. Vamos pegar ele. Boa. Farmei ele lá em cima, hein? E é claro, galera. Agora a gente vai procurar uma criatura realmente forte pra que a gente possa testar a melhor habilidade dele, que é aquela quantidade de bolas incrível que ele lança, né? Lembrando, é legal também a gente pegar e contar a quantidade de bolas que ele solta pra comparar com o Dano Spirit. E eu tenho uma teoria, galera, mas eu vou só falar essa teoria no finalzinho do vídeo, quando a gente tiver com conclusões sólidas aqui, tá? Porque daí a gente fecha com chave de ouro e entende essas duas criaturas ao máximo, tá? E enquanto isso, gente, vai deixando seu like se vocês gostam da nossa série de Ark Primal Fear, pro YouTube te avisar quando tiver série nova, que vai ter logo em breve, hein? Ó, criatura full upada, a gente... Nossa, velho, quanto bicho ali, ó. Ó, Broodmother aqui tá com 20 milhões de dano. Legal, galera, legal, hein? Olha o tanto de passarinho, gente. Eu vou tentar lançar a braba aqui, ó. Só que, ó, aqui vem o primeiro problema do caos, galera. Entre aspas, problema, né, ó. Vamos ver se a gente acerta. É. Cara, vocês perceberam qual que é o problema? Eu vou tentar fazer de novo, ó. Aqui, ó. Cara, o dano do caos, ele é muito concentrado, gente. Enquanto que um Spirit, se ele atacasse aqui, ele ia matar tudo. Eu tenho certeza. O do caos não, gente. É onde você mira e acabou. Por um lado, isso é bom, gente. Porque, ó, a gente consegue concentrar o dano dele muito em uma região só. Então, pra matar um boss, de repente, é uma estratégia boa. Porém, ele tem um outro defeito, na minha opinião, que é o seguinte. Essa explosão, gente, ela bate uma vez e acabou. Pois é. Nossa, velho, tá feia a coisa aqui, ó. Eu vou atacar ali, ó. Então, ó, ela não é aquela explosão que fica batendo igual a do Spirit, galera. E, na minha opinião, é isso que faz ele ser mais fraco. Um pouquinho mais fraco ou muito mais fraco, eu não sei. Vai, mano. Olha aí, ó. Ah, aqui a gente mata geral. Tem um Kentrossauro ali, gente, que eu quero testar algumas habilidades contra ele. Ó, é o que eu falei, galera. Pegou, bateu, acabou, né? Não tem muito segredo. Nossa senhora. Nossa senhora. E vamos ver se ele reflete o dano dos Kentrossauros aqui? Eu acho que não. Isso é uma... Ah, não, reflete sim, galera. Caraca, moleque. Ele refletiu muito, velho. Deu uma apanha até agora aqui. Tá. Beleza, Caos. Já entendi. É melhor a gente não atacar a criatura Primal ali, que pode dar ruim, né? Na verdade, não é a criatura Primal em si, é o Kentrossauro, isso sim, né? Vou até recuperar a vida dele. E beleza, gente, é isso, é isso. Na verdade, vamos contar aqui a quantidade de bolas que ele solta? Ó, essa até que dá pra ver melhor, né? Ou não? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São 8, se eu não me engano. Vou tentar atacar pra cima. Ó. Vai. 1, 2... Caraca, não consegui ver ainda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tá, beleza, gente. São 9 bolas, 8 ou 9 bolas, aí vamos arredondar aí. Que são poderosíssimas, gente. O problema desse ataque é que ele é um ataque singular, tá? Esse que é o grande problema. Ele ataca uma vez, explodiu, acabou. Apesar de dar um dano super forte, que é cerca de 14 milhões, eu acho, não é o suficiente pra matar as criaturas mais poderosas que a gente tem aqui. Origin, digamos o quê? Primal. Primal até, dependendo do Primal, ele até mata, né? Mas a maioria não vai. Então é isso, gente, ó. E aí, cara? E assim... Ah, peraí. Olha aí, dá cerca de 100 milhões... Ó, aqui, bateu mais, né? Dependendo se pega em cheia a bolota, galera, vai bem, né? Morreu já. Morreu. Pra gente testar isso mais afinco, a gente vai buscar, então, aquele... Spin Origin, que sempre tá ali, né? Bora. Então é o seguinte, fora isso, galera, ainda tem a baforada, tá? Ó, tem esse cara aqui, ó, vamos ver. Primeiro eu vou testar a baforada, gente. 13.1 milhões de dano. Ó, vou pousar pra acertar em cheio. E foi, ó. Cara, bate 1 milhão cada uma. Duas tiraram 100 milhões, gente, ou seja, é pouco. É pouco, tá? Duas, então dá 50 milhões a baforada, mais ou menos, né? Deve dar um pouquinho mais, uns 70. Enfim. Bolotas nele. A primeira bolota dá muito mais dano. Ele até fica um pouquinho, ó, levando dano, né? Mas é pouca coisa. Então, fazendo os cálculos aqui, ele perdeu cerca de 1.4 bi. Como eu falei, gente, é um dano alto? É, dá pra matar Primal, Carno, Raptor? Dá. Mas, pô, quando é uma criatura um pouquinho mais forte, galera... Ele dá uma peidada, né? Olha, até pega um pouquinho de fogo. Engraçado que às vezes pega fogo, às vezes não pega, velho. Isso que eu tô tentando entender, ó. Foi, 10.6 bilhões, hein? Ah, não, para aí, mano. Ó. Aonde fica pegando fogo, ele leva o dano, ó. Mas é só isso, 10.6. Digamos que, olha, tirou 1.6 agora. 1.6 bi. Às vezes dá um pouquinho mais. E realmente, ó. Vou tentar ficar parado, galera, pra ver se a gente consegue deixar ele pegando fogo ao máximo, tá? Ó. Isso. Ó, 8.9, certo? Certo. Não, não acertou. É, não valeu essa. Calma aí, tô apanhando aqui. Tô apanhando brabo aqui, velho. Calma. Poçãozinha me ajuda. O problema é que ele fica rodando, ó. Foi mais ou menos, né? Olha, gente, eu acho que ele pode tirar até uns 3 bi em um ataque, tá? 5.2, vamos tentar melhorar a nossa mira aqui, ó. 5.2. Foi. É onde ele vai ficar pegando fogo ali, ó. Ah, não pegou em nada? Que loucura é essa? 4.8, tá, 4.8. Agora foi, hein? 4.8 é isso que vai valer. 2 bilhões, ai, gente, vamos arredondar. Até porque um pega mais, outro pega menos. Vamos tentar de novo, ó. 2 bi. É, na média é isso, velho. Porque tem ataques que não vão pegar em cheio, outros vão, né? 2 bilhões e o ataque da baforada me tira aqui 50 milhões mais ou menos, né, gente? Porque a gente precisa dar dois ataques aqui pra tirar 100 milhões. Então, é o nosso cálculo. 2 bilhões e 50 milhões. É isso que tu tem pra oferecer, Griffin Caos? É... Como eu falei, gente, é forte? É bem forte, mas pra fazer boss, às vezes não é suficiente, tá? Mas pra matar 90% das criaturas, vai, gente. 95% até. Porque a Origin ele mata também. Só que não mata tão rápido, né? É esse que é o tchan da parada, ó. E agora vai dar pra gente ver bem certinho quanto que dá a baforada, ó. Ele tá com 283. Ah, dá 60 milhões, gente. 62. Falou, carinha! Aquele abraço! Mais uma! Mais uma! Valeu! É isso! E aí, curtiram o Caos Griffin, gente? O que vocês acharam? Bom? Valeu? A nota de quanto aí? Eu daria pra ele, gente, uma nota de 8,5, tá? Só não dou mais porque não é mais forte, gente. Simplesmente por isso. Mas ele é bonito, ele é forte. Sim, ele é muito bom.
Mas agora sim, minha gente, vamos ao que interessa. Essa aqui, ó, eu vou falar pra vocês a verdade. Desde o começo eu já sabia que o Spirit era mais forte, até porque quem acompanhou os últimos vídeos aí, galera, já tinha visto que eu tinha chegado a essa conclusão. Criatura Spirit é mais forte que Caos. Ponto final. Mas agora a gente vai saber o quão mais forte ela é, o quanto, né? E é isso que a gente tá aqui pra fazer, tá? Então, ó, eu tenho 45 pontos, eu vou upar então já um 10 aqui em velocidade. E eu tinha colocado 27, né, em saúde, se eu não me engano. Eu vou deixar aqui, ó, 27. E vou upar tudo. Daí tudo que a gente upar a partir de agora a gente coloca em dano e pronto, acabou, né? Esse Spirit Griffin, galera, não vai ficar com a vida tão alta. Ele tá com o quê? 300 milhões? Eu acho que eu deveria até ter colocado mais vida no outro. É. Mas enfim, qualquer coisa, se eu ver que é uma criatura que eu vou precisar upar mais, aí eu domo outra, tá? Mas é pra um teste ser um teste bem feito. Galera, principal diferença, vai! Não, não vai, não. Isso aqui, ó. Olha. Quantas bolinhas que saem daqui? Cara, vai ser difícil contar essas, tá? Até porque tá bem claro hoje. Eu vou tentar jogar de novo, ó. Cara, é impossível, velho. Tá pega, velho. Calma aí. Eu tenho que jogar reto esse negócio. Pra ver se a gente consegue observar. São muitas, gente. Olha lá, ó. Tem que pausar o vídeo pra ver isso. Eu tenho uma coisa sem certeza. É mais do que 9, gente. Só que a grande diferença é que isso bate no chão, galera, e fica assim, ó. Queimando. Então todas as criaturas que forem pegas ali vai sofrer, né? Sai daí. Então isso é muito bom. Eu vou começar já, ó, o teste aqui. O nosso principal teste vai ser com o Primal Kentro ali, mas a gente tem que tomar cuidado. Eu vou começar o teste já com o Origin. Lembrando, galera, eu não upei nada ele aqui ainda, né? Upei bem pouquinho de dano, vai ter mais de 200 pontos ainda pra upar o dano dele. Então vamos ver o que acontece. Primeira coisa, Spirit Teresino, 100 milhões, né? Ó, tem nem o que falar, né? Não pegou em cheio porque ele empurra, velho. Mas tá pegando. Matou, gente. Não foi um ataque que pegou em cheio, mas matou com muita facilidade. Muita facilidade. E beleza, agora com criaturas maiores, gente. Origin, de preferência. Deixa eu ver se eu acho aquele que spawna por aqui. Cadê você, meu querido? Eita, pega, gente. Que isso? João Vaz. Caraca, velho. Que susto. Ele tá sangrando. Ó. Será que ele tá atacando aqui? Acho que não, né? Então vamos lá. Ah, primeira baforada, ó. Lembrando, não upamos ainda. Não tirou 100 milhões. Caraca, velho. Ó, já tirou 100 milhões. Parece que esse ataque já é mais forte, velho. Que loucura. Ih, vamos lá. Ih, não pegou em cheio. Pegou nada em cheio, mas tudo bem. O que importa é ele receber o dano ali, né? Ah, esse aqui não valeu. Esse foi lamentável, né? Apesar de que ele vai apanhar bastante aqui, né? Ó, foi. Também não vai pegar em cheio. Cara, é meio ruim, ó. Uma coisa que eu posso dizer Como que eu posso dizer? Com certeza, gente. A mira do Caos é muito melhor do que a do Spirit. A do Spirit é ruim, velho. Mas agora foi, né? Aí tava com 12.2. E vamos lá. Continua batendo aí, ó. O outro tirava 2, né? Galera, ele já superou sem a gente upar nem metade do que eu tinha upado no outro, velho. Que loucura é essa? Aí, errei de novo, né? Pra variar. Game! Eita, pega, velho. O bicho tá brabo aqui, ó. Cara, que da hora. É uma chuva que a gente joga. Então, beleza. Eu vou começar a upar aqui um pouquinho. Dano. Agora vai ser tudo em dano, né? Então não tem problema se a gente não acertar em cheio. Boa. Cara, e é bem legal que a gente pode ir voando, ó. E lançar por cima que ele cai numa sequência legal, né, ó. Por exemplo, se liga. É tipo um bombardeio mesmo, ó. Olha isso, ó. Certinho, velho. Que legal, hein? Esse aqui eu vou matar, galera, sem ficar contando muito dano aí.
Porque a gente tá upando, né? E, na real, isso que é o principal agora é upar. Toma! E ele foi empurrado ali, né? Tem esse porém aí do Spirit que eu não gosto muito. Que ele facilmente é empurrado. Na verdade, ele empurra, né? Não é empurrado. Ele empurra as outras criaturas meio que sem querer. Ó, acertei duas em sequência nele aqui. Aí foi bom, hein? Boa, garoto. Continua. O cara tá só assistindo, galera, ó. O Joker. Vamos lá, mais uma. Joker, olha o show aqui da Mantícora. O cara já era, né? Não vai pegar esse ataque? É, não pegou. Baforada nele. Eita, tá bravo, hein? Toma. Rodeia ele. Não pegou direito de novo, gente. Mas acho que vai ser capaz de matar ele, ó. Essa vai pegar, né? Perfeito. Tá lá, a vida sendo drenada. Finaliza! Origin Spino derrotado, gente. Nada mal, hein? Perfeito. A vida dele foi afetada? Até foi um pouquinho, mas a gente upou 83 níveis, gente. Só de matar um Origin. Muita coisa, né? Pois é. Agora vai ser a hora que a gente tem que tomar aquele cuidado absurdo, galera. Ou seja, eu quero atacar o Primal, Kentro. Porém, com uma poçãozinha aqui. Com uma poçãozinha aqui na mão já. Se der ruim, poção... Na verdade, eu vou fazer o contrário, galera. Eu vou usar a poção e atacar pra não ter risco de a gente perder esse cara, tá? Mas, gente, eu já vou falar pra vocês. A gente já definiu as diferenças aí, quem é mais forte e quem não é. Concordam? O que vocês acharam? Tem alguma, digamos, aplicação do caos que vocês, sei lá, imaginaram aí que eu não imaginei? Escreve aí nos comentários pra eu saber, tá? Muito bem! Tá, Brood Mother não faz nem cócegas. Ah, galera, deixa eu achar aquela área que a gente tava cheia de passarinho. Ó, tipo aqui, né, ó. Eu vou jogar uma bomba, gente, não vou nem olhar o que vai acontecer. Aliás, vou olhar assim, ó, que eu quero mostrar pra vocês a diferença, ó, como mata tudo na área, ó. Olha isso, gente, olha isso. É muito legal isso, tá? Na real, eu queria ter acertado aqui. Aqui nós temos um Kentrosauro Primal ali, ó. Esse é perigoso, gente. Então, eu vou fazer aquele esquema. Usa a poção. Cadê o Primal? Cadê o Primal? Tá ali no meio da bagunça. Nossa! Galera, tem Caprosux, tem de tudo ali, ó. Errei, velho. Nossa! Ih, vai morrer, galera. Não! Ele não... Caraca, gente, que triste! Ah, não! Ele vai me farmar ainda, meu bichinho. Caraca, galera. Vou ter que vazar daqui. Ó o Kentro querendo me pegar, velho. Pô. Nossa, velho. Cara, como é que a Brood Mother me acertou? Ah, Spirit. Caraca, maluco. É, gente. Como diria o ditado, né? Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Pois é. E agora? Eu vou domar mais uma, gente, porque tá fácil, tá? Mas vai demorar um pouco, então eu já volto aí. Eu acho que eu cheguei no local certo pra... Eita! Pra testar o poder, verdadeiro poder desse Griffin, gente, ó. Eu vou falar pra vocês, eu não upei ele igual o Caos, por quê? Eu coloquei mais vida nessa daqui, porque eu acho que foi o que fez a nossa antiga morrer. Tá com mais vida, mas tá com muito dano, tá full upada já. E vamos testar o poder nesse Kaikuro, galera. Essa região é bem legal porque tem vários e vários Kaikuros e a gente pode fazer a festa, ó. Ele tem 8 bilhões de vida. Difícil você acertar, né? Que mira horrível. Ah, acertou. Acertou assim, ó, de relance, gente. Acertou na quina ele, ó. E eu te falar que o ataque agora não foi tão poderoso assim, né? Mas vamos ver agora, ó. Ah, agora acertou em cheio, hein? Tava com 6 bilhões... Vamos ver o que acontece. Tá aí, galera. Cara, respondeu a nossa dúvida. 6 bilhões, ele já limpou aqui o Kaikuro, né, velho? Limpou facinho, facinho. Isso porque não pegou tão em cheio da primeira, né? Porque eu acho que eu teria matado de primeira, ó. Esse cara aqui, ó. 8.7 bi. Vamos ver. Eita, tem um Rex ali, ó. Também não pegou. Acho que pegou o outro, ó. Tinha um outro por aqui. Vamos ver.
Tá aqui, ó. Esse aqui pegou em cheio. Ou não, né? Tá, mas tira mais de 6 bilhões, gente. É isso que importa, ó. Foi. Eu tenho que... Qual que é o esquema pra acertar em cheio, velho? Não tô pegando, né? Vem cá, rapaz. Toma. Bem retinho agora em cima dele. Acabou, né? Esse outro Kaikuro que tá aqui, ó, eu vou testar a baforada, gente. Porque eu não testei ela ainda. E nem deu tempo, na real, né? Matamos, show de bola. Cadê? Tá aqui, ó. Eu quero ver aquele Rex ali, pera aí. Se for interessante, eu domo ele também, né? Ah, nível baixo. Enfim, tá lá, gente. 6.3, eita. É, baforada é a mesma coisa, gente. Fraco igual, né? Ele ataca parado? Ataca. Ah, é legal testar parado também, né? Ah, ele tava com 6.2. Eu imagino que ele vai morrer. Morreu. Dá mais de 6 bilhões, fácil, fácil. Spirit, é isso aí. O Rex que tava aqui... Olha que legal. Rex, tu tá achando graça, né, rapaz? Tá achando graça aí, né? Falou, já era. Baforadinha mata qualquer celestial, né, gente? Bem tranquilão. E uma coisa que eu tinha que... Ah, não é você, cara. Que eu tinha que farmar, gente. Era... Boss. Boss do loot, né? O loot boss, na verdade, não é o boss do loot. É o boss das... Eu esqueci o nome dele, velho. Dos artefatos. O Artifact the Great. Galera, olha aquilo ali. Tem um Apex Giga. Contra um Drago Godlin. Pera aí. Eu queria matar o Giga só. Mano, como o Giga é forte, né? Ai, ai, ai. Mataram o Drago Godlin? Mano, olha a vida desse Giga, velho. 186 milhões, velho. Vai zoando. E esse cara drena a vida, que é uma loucura, velho. Parasauro Demonic. Level max. Caraca. Opa, tem Spirit. Galera, no próximo vídeo eu volto pra domar esse Parasauro Demonic. Na verdade, tem um monte de coisa pra fazer ainda. E é isso aí. Bom, conclusões, gente. Eita, pega. Que isso, velho? Olha uma chuva aqui. Quem é que tá atacando assim? Cara, que ataque louco. Ah, é o Loot Boss, ó. Esse cara aqui é legal também pra gente acabar com ele, ó. Será que eu acertei ele? Não, não acertei. Opa, acho que agora comecei a acertar. Ele tá ali, ó. Vai, vai, mais um ataque. Caraca, velho, ele acertando a chuva em mim e eu acertando a chuva nele. Boa. Nossa, tô vendo nada, velho. Surgindo das cinzas aqui. Mas, como eu estava dizendo, gente, conclusões do vídeo. Nota pra esse Spirit aqui, galera. Nota 9. Criatura muito boa, muito forte, muito versátil. Gostei demais. O que peca é que ela tem uma vida um pouco baixa, o dano também não é igual o dano de uma mantícora, né? Enfim, nota 9, nota muito boa, por sinal. Comparação de Spirit contra Chaos, galera. Principais diferenças que a gente pode bater o martelo e falar, é isso. Primeiro, Spirit é muito mais forte. E não é pouco não, gente, é muito mais forte. Segundo, o Chaos, ele tem um dano mais concentrado e a gente tem uma mira mais precisa. Porém, ele não deixa a criatura... Ele até deixa a criatura pegando fogo, mas é por um período de tempo muito menor e é muito mais fraco, né? O Spirit a gente já sabe, galera. Explosões insanas, muito mais projéteis que ele solta ali, né? Que dão um dano muito mais insano. Cara, que mantícora bonita, hein? Vou até deixar ela viver aí. E é isso, gente. Não sei. Se vocês tiverem mais considerações, escrevam aí nos comentários pra eu saber, tá? Pra finalizar com chave de ouro, vamos tentar contar aqui, galera, juntos, quantas bolinhas que vai sair, ó. Pra tentar fazer isso da melhor maneira possível, eu vou dar o rasante. Daí eu vou soltar o ataque, daí a gente tenta ver. Combinado? Então prepara pra pausar o vídeo aí, ó. Pera lá. 3, 2, 1. Foi. Ó. Caraca, moleque. Ó, dá pra ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem que pausar o vídeo, galera, senão eu vou ficar louco aqui.
Eu imagino que tem umas 20, tá? Por aí. Que é o dobro do que o Caos solta, né? Caos, ele é muito impactante, mas é só isso também, né? É isso, gente. Vou ficando por aqui, então. Um forte abraço a todos. Valeu, tamo junto e... fui. É nóis.